Para concluir, dentro de pouco, a lei de identificação vai ser tratada em parlamento e seguro também, hora de nos tratar presupuesto, vamos fazer análise profundo sobre nós, mirando a situação financeira frágil que nós conhecemos na Aruba, nós temos agora por fazer tudo coisa e por ter o desejo de tudo gente, mas é importante sim, para análise que nós vamos fazer, seguro, seguro, o mestre saca foi para material que é importante para a polícia, personal de guarda nos costa, personal de douana, imigração, etc., por fazer um trabalho de uma maneira safe. Pe ai aqui não logra ganhar tudo o material não aqui sim, por sobre na final de dia, me te querer segurança, não tá roupa importante para não. Querer lo que tá roupa importante para tipo de ação aqui, tu me lugar a base de informação e inteligência, por sobre não porta sim assim, que tá modibisa, drenta, qualquer caso, assina, sim mais. Que me te querer seita é parte de mais importante, pensei também me te querer poder reparar cada vez que o corpo policial drenta caso, nanta logra nanta haya também pessoa não quando busca e pessoa diferente pessoa ilegal também que me quer dizer esse aspecto mais importante porque não solamente mas também inversão de nos unidade não que está atua modo de repressivo, mas também tem unidade não que está enfocada mais tanto riba vergar inteligência e informação, porque também é muito importante seguro de situação para com Venezuela.